Opa, beleza? Opa, bom! Beleza? O senhor que deixou um bilhete aqui pra mim na caixinha? Isso, eu mesmo. Ô, rapaz. Tava precisando falar com você. Beleza? Prazer, bom, Mike, tudo certo? Prazer, meu nome é Opa. José, moro aqui do lado, sou seu vizinho. Você é meu vizinho? Sou, ô, rapaz, sou, quer tomar um refrigerante aqui, um café? Não precisa, nossa conversa não vai ser muito comprida. É? Na verdade, eu vim aqui, porque assim, ó, deixa eu te explicar. Tem algum recado pra me dar? É, te explicar um negócio. Ah. Você não faz muito tempo que você mora no bairro. Mas se você prestar atenção, você vai ver que o bairro é um bairro sossegado, uhum, tranquilo, familiar. E aí, não combina muito com um bairro desse perfil, uhum, moto andando a 1000 por hora, menininha com a bundinha de fora da garupa. Isso, uhum, não é coisa do nosso bairro, não. Nosso bairro é outra coisa. O senhor é desse bairro aqui, é, né? É, por isso. O senhor cresceu assim, aqui? Eu não cresci. Eu já cheguei adulto aqui, mas assim, ó. Sabia que tava ali no Royal Golf, ali, condomínio de luxo. Ele tá vendendo umas casas ali também, né? Não, mas não tem dinheiro pra ir lá. É, é assim, ó. Deixa eu perguntar. Só tem tempo, né? Deixa eu perguntar. Vou perguntar um negócio pra você. O que você faz? No que você trabalha? Eu faço uns vídeos pro YouTube. Ah, mas você faz aqui? Faço aqui, faço na rua, faço tudo que é lugar. Não, mas meu filho, não pode, meu filho. Você tá interferindo na vida das pessoas. De que forma? Às vezes suas motos barulhentas. Aí me falaram aí, a minha mãe tava falando, que você fica às vezes aí, que fica meio que ela fica louca. Mas te falaram ou você ouviu? O senhor tem que saber o que o senhor tá falando aqui. Eu trabalho, eu fico fora. Não, mas eu também trabalho. Você tá achando que tem algum vagabundo aqui? Mas você trabalha aqui, ó, por isso. É, sorte é minha, né? Então, esse negócio, porque é assim, ó. Aqui a gente entende que as pessoas têm que ter respeito pela vizinhança. Eu respeito, você respeita eu. Mas acho que em nenhum momento nenhum eu desrespeitei alguém que mora aqui, né? Eu sou super educado com todo mundo. Se de uma senhorinha ali precisou de ajuda, eu ajudei. Entendeu? Então, problema, aonde que tá a falta de respeito? O problema, se o senhor não pegar e provar pra minha falta de respeito, quem vai estar faltando com respeito aqui é o senhor. É barulheira. Barulheira. Quando você fica acelerando. Mas que barulheira. Parece que vai acabar o mundo. É. Meu, faz isso, ó. Arruma um emprego que nem a gente, um emprego comum, picar cartão, trabalhar de manhã, de tarde. Você não vai ter problema nenhum. E que muda? Você não vai ter problema nenhum com a vizinhança. Por quê? O senhor tá com inveja do meu trabalho? Não. Inveja não. Tá com invejinha, tá com recalque do meu trabalho? Não, inveja não. Meu trabalho não pode ser fazer vídeo pro YouTube? Eu tenho que trabalhar igual o senhor? O senhor trabalha no quê? Eu não vim aqui para discutir a tá, minha. Tá, o senhor tá mandando arrumar emprego. Você vai arrumar um emprego para mim? Não, eu não sou. Vai arrumar um emprego para mim? Eu sou empregado, menino. Então por que você tá mandando arrumar emprego? Eu sou empregado. Você não tem nenhum emprego menino. Pra me arrumar? Não. Você tá de brincadeira também, ó, né? É o seguinte, eu tô vendo que você tá perdendo respeito. Perdendo respeito então, nada. Você chega aqui e chama de vagabundo na porta da minha casa. Você quer que eu fale o quê pra você? Muita calma. É o seguinte. Ah. Se continuar esse negócio das motos aqui na rua, se continuar a barulheira de aceleração de moto aqui, vou chamar a polícia. Vai chamar a polícia. E o Batman vai chamar também? Não, o Batman não sei se ele pode. Chama a Mulher Maravilha também, vai que ajuda, né? A polícia, a PM, eu tenho certeza eles vêm aqui pra ver esse negócio, porque não pode. Então o senhor podia já fazer assim, o senhor vai lá pra sua casa, né? Dá minha volta, sai daqui, né? Vai lá e liga pra polícia. Eu vou fazer isso então mesmo, vai lá então. Sabe? Até mais, hein? Eu vou fazer sim, vou fazer mais. Vai lá, liga lá. Vou fazer mais. Liga lá. Já que você é mal educado, falou. Eu vou fazer mais. Vai. Eu vou chamar a Associação de Moradores. E o Batman. E nós vamos meter um processo em você. Já sei, chama o Thor também. Por perturbação da ordem pública. Chama o Homem de Ferro. Você vai ver o que é bom pra tosse, moleque. Ah. Você vai ver. Então falou. Seu mal educado. Então falou. Vai, falou. Bate a cara na porta. Faz assim, ó. Você não tem pai não volta pra aqui, te educar, não. Volta aqui em casa já que o senhor tiver um emprego pra mim, então. Tá bom, mas então, ó. Falou. Até mais. Isso até mais, hein? Bater até mais. A porta na cara dos outros, até mais, até mais. Boa educação. Ah, vai te acabar. Faz, seu moleque abusado. Seu moleque. Seu Loki. Você vai ver o que vai acontecer com você. Tá pensando, sabe o que é ir também agora? Pode tudo, não pode não. Vai vir a polícia. Vai ser processado. Lá, ele tá vindo. Olhando para os lados, como se nada tivesse acontecendo. Tá vindo. Vocês viram, né? O velho barbudinho. É o velho barbudinho. Olha lá. Com a sacola na mão, tá ligado? Vai entender o que esse cara quer. Mas enfim, vai entender o que ele quer. Porque vocês vão ver o que ele quer. Olha lá. Tá olhando ele para o lado, olhando para o outro. Tá averiguando, na verdade, né? Ele tá averiguando se não tem ninguém olhando ele fazer o que ele vai fazer. Ele tá conferindo. Deu uma sumida. Lá, tá voltando aqui, ó.
Voltando, olhando mais um pouco pro lado. Lá, tá todo cabreiro. É a cara de quem vai fazer alguma coisa errada, né? Foi pra um lado, foi pro outro. Vai vendo? Tá vindo uma tia lá de baixo, ó, que mora aí na rua aí também. Vamos ver se ele vai desbaratinar dela. Ó, a tia que tá vindo lá do outro lado da rua, até atravessou pro outro lado pra não pegar e dar de cara com ele na calçada, né? Porque ele tá no meio da minha calçada ali, fazendo uma função meio estranha, tá ligado? Olha lá, ele esperou a tia passar do outro lado da rua mesmo. Esperou a tiazinha ir embora, tá ligado? Pra dar uma desbaratinada. Continua ali olhando e fica vendo o que que esse velho vai fazer, o velho bêbado. Fica vendo o que que o velho bêbado vai fazer. Olha lá. O que ele fez? Ele abaixou ali, ele abriu uma sacola. Abriu uma sacola. Abriu uma sacola, tá ali, ó. Ele guarda a sacola dentro da sacola. Você vai entender o que passa na cabeça de um velho desse. Mas enfim, vamos lá. Sacola dentro da sacola, vai vendo. Beleza. Que ele fez? Tá acendendo uma vela. Ele tá acendendo uma vela ali na frente. Mano, ele fez macumba, já para adiantar para vocês, né? Então, vocês vai vendo. Ali, tá acendendo vela ali no portão, vela, vela. Mano. E não é nem uma vela boa, tá? Não é nem uma vela daquelas cheirosas, não. Aquelas velas mais vagabunda. Olha lá, e continua instalando a macumba dele ali no portão. Meu Deus do céu, mano, é cada uma. Olha lá, ele arrumou o negócio. O que que ele ali? É o frango já, né? É o frango que ele colocou no meio, será? Ai, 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 mano. Ele ficou bravo mesmo, é o vizinho bêbado, tá ligado? Mano, ele deve ter ficado muito pistola porque eu dei uma ovada na cabeça dele. Sério, ele deve ter ficado muito bravo com isso. Olha lá, ele tá acendendo as velas, ó. Colocou quatro velinhas em volta do frango. Quatro velas, certinho. Cinco velas. Tá olhando ali, ó. Tá vendo movimentação lá pra baixo na rua? Continua ali. Colocou um cigarrinho na boca. Olha lá. Acendeu um cigarrinho. O cara é fumante. Pai, para com isso aí, rapaz. Você vai morrer. Você tá aí fumando aí. Faz mal pra saúde. Lá e puxando cigarro, rapaz. Fazendo assim, ó. Assoprou a fumaça de cigarro no frango. Que velho esquisito, velho. Que velho esquisito. Acendeu mais vela. Que ele tá fazendo ali, mano? Tá jogando pinga em volta do frango. Pinga! Tá jogando pinga nas velas e no frango, mano. Isso é coisa de macumbeiro, velho. Vai lá batendo palma. Ah, para, doido. Mano, pra quê? Vocês aí, ó, que entende disso, tipo, que entende disso, me explica, comenta aí abaixo. Por quê? Cinco velas em volta de um frango, tá ligado? E pinga por cima, porque eu não tenho. Ah, tá bebendo a pinga. E pode isso no mundo da macumba? Beber a pinga? Oxi. Tá lá bebendo, olha lá. Jogando fumaça pra fora. Fumaça ou pinga? O cara é um velho bêbado mesmo. Velho bêbado macumbeiro, né? Olha lá. Pegou o cigarrete do capiroto dele ali que ele tá fazendo a macumba e tá pitando. Para de fumar, velho. Você vai morrer, velho. Ô, velho. Passou um carro ali que ele nem viu, ó. Meu Deus do céu. Eu não acredito num negócio desse, velho. Olha isso. Ele tá ali, tá deixando ali tudo bonitinho ali do jeitinho dele, tá ligado? Mal carinho com o negócio. Tipo, nossa, ele ama a macumba ali. E que mais que ele tá fazendo aí? Tá guardando ali sacola, igual de sacola, né? Sacola e esse cara deve ter um armário na casa dele. Ele tá cantando. Tá batendo palma de novo pro frango. Saiu ali com o cigarrinho dele.
e vazou. Opa! Tá bom? Eu tô meio estranho receber o senhor aqui na porta. Não, fica tranquilo. O que que tá pegando relaxa, aí? Tá... Relaxa. Eu não tô pra confusão hoje, não, hein? Te falei aquele dia lá, fui atropelado e tal, então tô tendo que ficar em casa esses dias. Cadê a muleta? Andei pensando, não, já tá melhorando, só isso aqui, velho. Melhorou? Tá melhor. Que bom aí, velho. Ó, eu andei pensando aí, refletindo, e achei que... Ó, vamos mudar essa história, vamos virar essa página. Que página? Pedi pra mulher, ó, faz um pão doce que eu vou levar lá pro Michael. Falei pra é ela. É Mike, meu nome. Então, já falei, Michael, não, tudo bem. É Mike? Ela... E a minha mulher, ela é boa, hein? Ela é boa nisso, ó. Eu tô, fez aqui o pão doce pra você. Ah, pão doce. Pão doce, quer ver? É bonito. O que você colocou aí dentro aí? Não, só farinha, fermento, ovo, ó. Ó que coisa bonita. Você zoou o negócio? Coisa... Não, que isso. Ah, para. Ó, leva a sério, relaxa, que é aquilo que eu te falei, ó. Isso não é mais nenhuma parte daquela macumbinha que você fez, não, né? Não, esquece macumba, cara. Eu não sou macumbeiro, eu sou cristão, que nem você. Isso aqui é assim, ó. É um. Vamos falar que é assim, ó. Sabe o que é isso? É um ato de boa vontade em nome da boa vizinhança, da civilidade. A gente começou mal, né? Também deu problema e tal. Ixi, rapaz do céu, cada coisa. Então hoje o senhor não vem aqui pra reclamar, pra fazer nada. O senhor veio pra me trazer um pão. Fazer um agrado. Um pão. Um pão. Um pão. Sabe que pão é uma coisa sagrada, né? Tá lá na Bíblia. Uhum. Deus manda pão. Pão é um alimento sagrado. Então eu não ia brincar com um negócio desse. Você tá fazendo coisa errada, pode não, falar. Não, vizinho. Não. É o que eu tô te falando. Ó, eu não posso ficar muito tempo em pé que começa a doer aqui o negócio. É um pão doce que a minha mulher fez com muito carinho. E esse lençol aqui? Esse pano aqui? Ah, depois outra hora eu pego aí com você. Outra hora eu passo toda aí. Toda vez que você vem aqui em casa, você é um encrenca. Não, dessa vez não. Dessa vez não, Michael. Então, Michael, eu tô te falando. Mike, dessa vez é assim, ó. Tudo em nome da paz, de Deus, de Jesus, de Maomé, quem você quiser. Pão que a minha mulher fez com muito amor. Esse aqui com não, tá com a cara, não tá com a cara legal, tá com a cara bonita, parece que tá gostoso. Mas vindo de você não dá pra confiar. Quer dizer, eu tô falando assim que tá, porque eu conheço o pão que a minha mãe faz, porque esse eu não experimentei. É. Não, ela fez pra você, não era pra mim? É, pra mim esse aqui. É, eu falei pra ela, mulher. Ninguém comeu desse aqui? Ó, eu falei pra ela assim, mulher, eu ando me desentendendo aí com meu vizinho aí, o Michael. É. Você vai, faz um pão que eu vou levar lá pra ele, pra demonstrar a minha boa vontade pra gente acabar com essas confusões. Entendi. Tá bom? Beleza, então, vizinho. Então tá bom, Maico. Certeza fica que você não fez nada aqui, né? Não, fica na paz, Maico. Tá tudo certo. Aqui, galera, uma coisa muito estranha que eu se liguei nesse pão aqui é um negócio que tem aqui do lado, aqui, ó, tem tipo um buraco, sabe? Com um negócio verde ali dentro, ó. Vou mostrar aqui pra vocês com a faquinha aqui que é melhor. Olha isso aqui. Olha isso aqui, ó. Não sei se você está conseguindo ver. Tá conseguindo ver? Tem um negócio aqui mó estranho. E, mano, eu não vou comer isso aqui, não. Eu não sei o que que ele fez aqui, tá ligado? Vamos pegar esse pão aqui e vamos sair daqui de casa, que eu vou mostrar pra vocês o que que eu vou fazer com ele. Vamos lá. Esse presente que o vizinho me deu aqui, eu quero que vá pros céus, mano. Vou explodir com tudo, tá ligado? Ai, ai, ai! Hein? Meu Deus! Cadê o pão? Acabou o pão! Não tem mais pão! Bom, vamos nessa. Muito obrigado todo mundo! E até a próxima, hein? É nóis! Valeu e fui!